Chegou a hora de você brilhar, porque eu vou te mostrar nesse vídeo como configurar todos todos os indicadores de sentimento de forma gratuita, usando indicadores premium inclusive, lá do TradingView, para você analisar o mercado como um profissional. Gostou? Então se você gostou já de cara, não esqueça de deixar esse botãozinho do like aqui, ó. Apertadinho, e obviamente, se ficar alguma dúvida, comente aqui abaixo porque eu vou ter o prazer de responder caso tenha ficado alguma dúvida. Tá bom. Então, qualquer é ferramenta que eu vou te mostrar para você configurar todos os indicadores, você poder acompanhar diariamente aqui os meus conteúdos no canal sem se perder. Daí você vai poder ficar na mesma página que eu. A ferramenta que eu vou mostrar para vocês é o Coinalyze. Essa ferramenta aqui, pessoal, eu estou apaixonado, tá? Eu gosto muito dessa ferramenta. Eu acho o pessoal dessa ferramenta aqui, ó, eles são muito bacanas mesmo e são muito responsivos porque eu tenho mandado e-mail para eles aí há bastante tempo pedindo algumas coisas. Olha só, Manda e-mail para eles aqui, ó. Eles simplesmente, ó, fazem o que eu peço aqui, tá? Eu, eu peço para eles mudarem alguma coisa e tal. eles caras me respondem, pô, que legal, tu tem um feedback para a gente, muito bacana mesmo o pessoal da Conelais, tá? Então, em agradecimento a todo esse esforço que eles fizeram para atender os indicadores que eu pedi né, uh, vários indicadores ali eu pedi para eles agregarem juntarem eles eles fizeram né, com muita velocidade e eu mostrei a importância disso para eles e eu quero como agradecimento fazer esse tutorial aqui para vocês também apoiarem essa ferramenta porque ela é gratuita pessoal tá ferramenta gratuita que tem indicadores premium tá? muito incrível essa ferramenta tá então eu vou mostrar aqui passo a passo como você vai, vai configurar né, sair dessa telinha aqui ó sem nada como você vai botar todos os indicadores de sentimento e como eles funcionam aqui. Passar por cima, cada um deles aqui, né? Mostrar como você pode utilizar eles, tá bom? Então, o primeiro passo é você criar uma conta no Coinalyze, tá? Então, eu vou deixar aqui no meu site, ó. Tem no meu site Coinalyze, a segunda ferramenta aqui, ó. Clica no Acessar e cria sua conta no Coinalyze, tá? É uma ferramenta gratuita, mas você utilizando aqui o link do, do meu site vai mostrar para eles que você veio pelo meu canal. Isso também dá uma força aqui para o meu canal também, tá? Eu não sou patrocinado. Por nenhuma ferramenta, mas eu gosto de demonstrar amor para eles lá porque realmente eles foram muito bacanas comigo aí, por isso eu estou fazendo esse vídeo aqui né? espontaneamente, tá? Porque tem me ajudado muito e com certeza é uma alternativa bacana aí para se você já usa o TRDR aqui, por exemplo, você pode usar o Con elias tá? Como uma ferramenta adicional. Inclusive tem indicadores, tem indicador no Con elias que é um indicador muito poderoso que eu vou te mostrar nesse vídeo aqui que o TRDR não tem, tá? E De forma gratuita o te oferece. Então, incrível mesmo, beleza? Então, sem enrolação aqui, pessoal, vamos entrar aqui agora mostrar como você parte então de um gráfico como esse aqui para todos os esticadores aqui mostrando como você configura um por um, beleza? Antes aqui, ó, quero mostrar para você que umas coisas importantes aqui. O CoinAlyze, ele não é uma ferramenta só de analisar gráficos etc, você pode analisar dados também das criptomoedas, tá? porque muita gente fica perdida pô não sei que criptomoeda olhar não sei o que fazer né e olha só quando você entra no coinbase.net aqui você vai ver direto aqui ó Cryptocur cryptocurrency futures market data né ou seja dados como open interest funding rate liquidations tá então são dados do mercado futuros é, das criptomoedas tá então com certeza é uma ferramenta completa para quem opera mercado futuro. Se você opera mercado futuro sem utilizar uma ferramenta como essa, não sei o que você está fazendo, tá? Então assim, tem que analisar os indicadores, tá? Mercado futuros tem muita manipulação. Se você não está vendo os indicadores, você tá você faz parte, você é, você é uma presa fácil para manipulação no mercado, tá? Então não seja liquidez. Tá? Opere a favor da liquidez, né? Vamos pegar a liquidez dos traders que estão aí não olhando os indicadores, tá? Essa aqui é a dica. Então, quando você pega, que abre esse site, você pode ver aqui, ó, né? Contratos, você contratos perpétuos ou futuros, né? Tem dois tipos de, de contratos aqui. Lembrando que os perpétuos são os, os contratos que ficam sempre rodando, né? Por ser é perpétuo, ele roda sem tempo de fim, sem finalização. Já os futuros são contratos que têm expiração, ou seja, sei lá, Bitcoin em setembro de 2024, ele tem uma data de expiração o um contrato, tá? A vantagem é que você não paga a Fee. Quando você está operando esse tipo de contrato, você não paga a Fee. Só que tem menos liquidez, tá? Então tem que ter. É, você pode utilizar para algumas estratégias, por exemplo, mas não é recomendado você operar esses contratos aqui sozinho, tá bom? Então tem tipo de contratos. Você pode, pode escolher aqui também tipo de categorias de moedas. E aqui a parte mais poderosa. Essa aqui é a parte mais poderosa aqui. Ó, filtros. Você clica em filtros aqui, por exemplo. Olha só o que eu faço para poder limpar minha cabeça. Porque olha só, se você entrar aqui no CoinGecko essa ferramenta aqui com o você deve conhecer essa ferramenta aqui, ó. Tem milhares e milhares de moedas que você pode operar, tá? Milhares de moedas você pode comprar, operar no mercado. Só, não termina isso aqui, tá, pessoal? Então aqui ó, tem isso, mil, ó, mil 14 mil criptomoedas aqui, tá? Como é quais que eu vou operar, André? Qual, qual que eu vou operar? Para começar aqui, ó, para poder já filtrar a cabeça, para você limpar a cabeça de vocês para não quebrar a cabeça. O que eu tem que fazer? O primeiro passo, ó, é você filtrar aqui, ó, condição. A primeira coisa que eu faço é open interest, tá? O Open Interest, na minha opinião, tem que ser maior que 10 milhões de dólares. Então, aqui 10 mil, 100 mil, 1 milhão, 10 milhões de dólares. Se não for maior que 10 milhões de dólares, eu nem toco na criptomoeda. Porque daí ela é muito fácil de ser manipulada. Tá? Então tem que ter contrato futuros, tá? Sem contrato futuros também não opera, o mercado não, não, não faço operação nenhuma. E tem que ter open interest acima de 10 milhões de dólares. Tá? Preferencialmente acima de 20 milhões de dólares, mas 10 milhões já dá para operar. Só que quanto menor o Open Interest. Importantíssimo isso, presta atenção, anota aí, ó, anota aí. Quanto menor o Open interest mais fácil da moeda ser manipulada por grandes baleias, tá? Então você tem que operar criptomoedas que têm Open interest maior, porque eles são mais difíceis de ser manipulado. Porque se você, digamos que você é uma baleia, você tem lá, sei lá, 100 milhões de dólares, você consegue manipular essas criptomoedas, entendeu? Você tem uma criptomoeda que tem 10 milhões de dólares. Se você tem 100 milhões de dólares no mercado você quiser manipular ali, você me manipula, liquida a galera, faz horrores, tá bom? Então, por isso é importante você operar criptomoedas que tem open interest elevado, tá bom? Quando você filtra aqui para 10 milhões de dólares, pode ver aqui, ó, que agora a gente tem cerca de quantas aqui? Ó, não tá aparecendo quantas, também tá? tem duas páginas. Uh, deve ter aqui menos de 100 criptomoedas, tá? Não sei. Tem que dar uma olhadinha aqui, quantas a gente vê duas páginas aqui, eu não sei quantas páginas tem aqui, deve ser 100 por página. Hum, não tá aparecendo aqui para mim, tá? Mas não são tantos criptomoedas assim, tá? E você pode filtrar também, por exemplo, você pode fazer filtros aqui. Ah, eu quero filtrar mais, André. Eu quero filtrar, por exemplo, eu quero o Pinterest acima de 10 e eu quero, por exemplo, a Funding Rate. né? Você pode criar várias estratégias aqui para você filtrar as criptomoedas para você é, facilitar o seu trabalho, tá? Então é uma ferramenta muito bacana para você usar, utilizar esses filtros para você entrar no que interessa, tá? Dito isso, feitos os filtros, você escolheu a criptomoeda que você quer operar, agora vamos direto aos indicadores, tá? Porque os indicadores, sim, são o foco aqui desse vídeo, vou te mostrar como você configurar, beleza? Então vamos lá, os indicadores que eu vou te mostrar aqui são com certeza os melhores aí do mercado futuro, tá? Porque, pelo que eu testei aí, são os, os de fato, os uh, indicadores que trazem. Tem mais assim, dados importantes pra gente analisar que vão fazer você tomar decisões aí de forma mais inteligente, tá bom? Eu vou botar aqui primeiro, ó. É, vou botar aqui o Bitcoin, tá? a gente poder ver o Bitcoin já, o gráfico do Bitcoin, etc. Fica é mais fácil do que olhar aqui. Vou ter que apagar de novo isso aqui tudo, porque ele já carregou tudo, tá? Vou apagar tudo do zero aqui pra gente iniciar, tá bom? E a gente continua aqui. Deixa eu dar uma pausa, que isso aqui foi fora do previsto. Agora sim, vamos falar aqui sobre indicadores. Vamos lá, então, tô no Bitcoin aqui, tá? É... Outra coisa, você pode também, eu vou mostrar aqui, vou abrir a tela inteira pra gente poder ver, ó. Vou botar pro lado esquerdo aqui minha tela pra você poder ver mais. Ter mais espaço. Você pode também ó, uh, esconder essa parte, tá? Eu acho que você precisa ser premium para esconder isso, tá? Você precisa ser premium no, no, na ferramenta para poder esconder, porque são parece algumas propagandas, se eu não me engano, tá bom? Mas eu acho que essa ferramenta ela é muito barata, vale a pena você pagar o prêmio para ter aí uh, coisas a mais, tá? Eu acho que é um preço muito baixo para você apoiar esse projeto. Eu acho que é um projeto muito bacana. Então, aqui você pode esconder essa, essa parte lateral, você pode esconder, esconder a parte de cima. tá? Assim você pode ver a tela inteira, tá bom? Eu vou deixar a tela inteira aqui para facilitar, a gente poder ver tudo, fechou? Então vamos lá, qual que é o primeiro indicador aqui? Primeiro indicador que você tem em qualquer lugar aí, na minha opinião, é o volume, tá? Volume você bota aqui, simplesmente marca, tá? Eu gosto de configurar inclusive o volume aqui, ó, tá? Vou botar o um modo rápido aqui, eu gosto de configurar o volume e o estilo aqui, boto as cores aqui tudo cinza, tá? Não importa para mim se é vermelho ou... né, configura assim, tá? E pronto, tá pronto o volume, tá? Volume é o indicador mais importante do mercado de mercado cripto, junto com o Open os é um dos mais importantes, tá? Outro indicador que é muito bom para você utilizar aqui, que é o VPVR. Olha só, VPVR, tá? daqui tá aqui, ó. Volume profile, visible range. Esse indicador aqui ele é muito bom, tá? Muito bom. Inclusive no TradeView ele é um indicador premium, tá? Você está utilizando aqui. Mas tem um indicador ainda melhor que ele que eu vou te mostrar. Fica até o final do vídeo aí, já deixa o likezinho aí embaixo do vídeo, que é muito importante mesmo, tá? Então vamos lá, como configurar o, o VPVR, tá? Uh, esses se, se a Coinalyze, ela permitir e tiver como fazer isso, eu vou botar o link aqui embaixo para você já pegar o meu template, tá? Mas por enquanto eu não consegui encontrar uma forma de você configurar o template para poder... como configurar o template para compartilhar com vocês, tá? Eu tiro a POC, tá? Mas porque eu consigo visualizar a POC só no olho, eu já consigo ver a POC no olho, eu não preciso ter a, né, mostrar para mim. Para mim a POC é sempre o ponto que tem mais, tem mais volume, é onde vai ser a POC, então eu não preciso disso, eu desmarco aqui a POC, tá? O uh, que eu faço aqui? Nos inputs eu boto aqui, geralmente o row size eu boto 200 e a, a área eu boto aqui 100, tá? Se não me engano, é isso que eu faço, tá? Vamos ver se dá certo. É, 100%, tá aqui, ó. Também o estilo não tem necessidade de botar azul e, e amarelo aqui, tá? Você pode simplesmente fazer o seguinte: bota tudo cinza aqui, ó, bota um mais escuro, mais claro, tá? E uh, deixa eu ver, aqui, na verdade. Aqui na verdade, né? Então eu vou botar aqui um, um cinza escuro e outro mais claro, de repente. Tá? Daí você deixa assim, tá tá lindo o VPVR. Qual que é a questão do VPVR aqui? Você consegue ver volume por zonas. Ó. Se você der um zoom aqui, por exemplo, ó, você vai poder ver né, o VPVR só nessa zona aqui, ó. olha só. Então a gente tem mais volume por aqui. Então se o Bitcoin for vir para cá, aqui é um bom suporte. né Então assim você vai poder ver zonas de volume no gráfico. tá Então você pode focar, por exemplo, eu quero ver só nessa regiãozinha aqui, por exemplo, eu quero ver como é que tá o volume aqui nessa região que eu quero operar aqui, digamos. Você pode ver exatamente o volume aqui. Tá? Então esse aqui é o VPVR que mostra o, o, o volume visível por zona, tá? Então muito bacana aí você utilizar no TrendView, isso é pago, tá? Então você tem acesso de graça aqui a esse indicador. Tá? O próximo indicador que a gente tem aqui agora, que é junto com o volume um dos melhores indicadores aqui é o Open Interest, tá? Open Interest. Então você vai botar aqui indicadores em cima de novo, você vai clicar aqui e você vai botar então um, agregado, tá? Aggregated, acho assim, ó, aggregated, tá? Agregado em inglês você bota Open Interest, Open Interest, tá? Daí o que acontece? Você tem algumas opções aqui, vai aparecer, tá? Vai aparecer aqui, ó. O Coin Marginated Contracts vai aparecer o Stable, o stable Coin Marginated Contracts, né? O que eu pedi pro pessoal lá do do CoinLice fazer é juntar os dois, o Stable Coin mais o Coin, tá? O Coin Marginated Contracts são, uh, no caso, uh, São, no caso ali Uh, os inversos, tá? Quando você opera por exemplo Bitcoin no inverso, quando você tem um lucro da operação em Bitcoin, você está operando o Bitcoin no inverso, tá bom? E o, o Stablecoin é quando você opera no, para o STT, né? Você usa o STT como margem e você tem um lucro no STT, tá bom? Então, uh, em vez de botar separado aqui ele, eu pedi para eles juntarem os dois no indicador só, tá? Então esse aqui é o indicador que você vai utilizar, Stablecoin Marginated Contracts, tá? Basicamente você vai fazer isso aqui, vai aparecer aqui então Open Interest e não tem nenhuma configuração especial aqui não, tá? Eu simplesmente deixo ele assim, eu não tem nenhuma modificação. E boto todas as corretoras e converto aqui também, converto para USD, tá? Porque eu quero ver o valor em dólares, tá? Eu quero ver quanto que caiu o Open Interest em termos de dólares tá? para ter um cálculo já percentual mais fácil na minha cabeça, tá bom? Para mim o que importa é se o preço está movendo com o Open Interest ou se é a favor, né, junto com o preço ou não, tá? Isso para mim é muito importante. O Open Interest nada mais é do que aberturas de contrato Tá, que você poder a, analisar aí, então se teve contratos abertos no seu, no, na, na, na criptomoeda que você está analisando, tá bom? Se você quiser aprender mais sobre o Open Interest, quiser aprender ainda mais sobre o Open Interest, eu recomendo você dar uma olhadinha nos meus conteúdos, tá? Tem conteúdos aqui para membros do canal que tem a parte completa, tem um módulo completo aqui sobre o Open Interest, tá bom? Então, considere se tornar membro do canal se você quiser ter acesso a esses conteúdos aqui, que eu vou explicar, tintim por tintim que funciona o Open qual que é a estratégia que você pode executar, tá bom? Mas no meu canal aqui, você vai poder, obviamente, ver no dia a dia o que eu vou estar te mostrando, beleza? Qual que é o próximo indicador aqui? Que eu gosto bastante, tá, pessoal? Eu gosto de ver o VPVR, só que pro Open Eu quero ver o VPVR pro Open Isso é fenomenal, esse indicador, caras. É realmente incrível. Qual indicador é esse? Deixa eu te mostrar aqui que você não vai acreditar nesse indicador. É realmente incrível. Você vai aqui, ó. Indicadores, você bota aqui de novo aggregated, tá? sempre vai ser aggregated. aggregated. Você pode botar, não precisa botar tá pode botar direto, talvez o Open Interest vai aparecer aqui. tá O nome do indicador que eu vou utilizar é uh, o Open Interest, tá? e esse aqui é o um indicador secreto, esse aqui é o um indicador top. Delta Profile Visible Range, tá? só que de novo você vai ter o Coin, você vai ter o Stablecoin. Né? você tem que botar os dois tá então bota aqui ó, stablecoin mais coin tá não use separado tá eu gosto de juntar os dois tá para ver o total beleza você vai ter aqui o delta profile visible range ó, esse aqui é um indicador top ó clica aqui vai aparecer ele do lado ó, tá eu vou esconder um pouquinho o VPVR, tá vou marcar aqui na luzinha para esconder ele vai aparecer aqui o, o nosso nosso indicador só como você configura esse aqui você clica na, na, na rodelinha aqui na configurações você bota Converter para dólar também, tá? Não bota valores para assumir os valores aqui do lado. Você vai botar aqui rows. Uh, se eu não me engano, eu boto, se não me engano, uh, deixa eu ver, acho que é 200, e aqui eu boto uh, 25, tá? E aqui, ó, em vez de mostrar show, eu boto, em vez de botar o, o, o positivo aqui, eu boto, eu boto sempre o, o líquido, tá? Para mim, importa, ó, me importa se teve muita abertura de Open interest em determinada zona ou fechamento, tá? De novo, se você quiser aprender sobre o Open Interest, como funciona toda a estratégia, tem lá o conteúdo para membros, tá? Mas aqui é um indicador que eu uso. Então você vai poder ver, por exemplo, aqui, ó, aqui teve muita abertura de Open Interest, tá? Geralmente as zonas que têm muito volume, têm bastante Open Interest também, mas nem sempre, tá? Então, uh, você poder ver aqui zonas de Open Interest, vai poder te ajudar a encontrar zonas que têm grandes suportes, tá? Lembrando que zonas de Open Interest acima são resistências, zonas de Open Interest abaixo são suportes, tá bom? Então você tem configurado o Open Interest e você poder ver, então... O que eu estou vendo aqui no dia a dia que esse aqui é um indicador top demais, pessoal, top demais, tá? Agora, vamos botar um outro indicador aqui. Qual é o indicador que eu vou utilizar? Que é o, o famoso Long Short Ratio, que o pessoal adora Long Short Ratio, tá? Na minha opinião, eu acho que é o um indicador que menos me ajuda, tá? Para mim, o Long Short Ratio ó, nem precisaria estar tá aqui. Mas eu vou colocar, né? Senão o meu amigo lá, o Pablo, vai ficar chateado comigo se eu não botar. Então eu vou botar aqui, ó, Long Short Ratio tá vamos lá, long short ratio, uh, bota agregado também, agregado aqui, ó, accounts ratio, tá? Bota aqui. Você vai poder ver então o seu indicador, uh, no caso aqui, bota o average, bota esse aqui, tá? Tem Bybit e Binance por enquanto, tá bom? E você quiser botar aqui, ó, uh, no caso, é bom trocar isso aqui, tá? Bota o branquinho aqui em cima e bota aqui na verdade verde, ó. Ou seja, quando tá muito abaixo aqui é bom comprar, né? Quando o long short ratio está muito baixo, se caiu muito o preço. E bota assim, quando o long, long short fica, ó, abaixo de 1, né? Aqui vai aparecer, ele, ele azulzinho, tá vendo? Ó? Ó, se eu aumentar aqui a tela, ó, vai ficar azulzinho. para você aumentar a tela assim, você clica duas vezes, tá? Clica duas vezes no indicador, vai aumentar a tela assim, você pode ver, tá bom? Aqui mesma coisa, quero ver a tela, só essa tela aqui. Clica duas vezes na tela, ele vai, depois clica de novo duas, duas vezes, vai sair, tá? E assim você vai poder focar só no indicador especificamente, tá bom? Então aqui, o que Long Short Ratio mostra? É a razão entre Longs e Shorts, tá? Quanto maior isso aqui, quer dizer que tem mais Longs do que Shorts, tá? Quanto menor. Uh, menor, né, mais, mais uh, menos longs tem em relação aos shorts. Geralmente o mercado tá, tem muito mais longs do que shorts, tá? Então essa que é a, a verdade aí, tá bom? É, lembrando que longs são pessoas que estão comprando, né, apostando na alta e shorts são pessoas que estão apostando na baixa, tá bom? Então você quer saber se tem muita gente apostando na alta ou na baixa, porque se está todo mundo apostando na alta é perigo, né? Quer dizer que então se eu postar na alta também eu vou perder dinheiro, tá? Então tem que cuidar, porque o mercado, lembrando que o mercado futuros é soma zero. Quem ganha ganha dinheiro de quem perde, tá? Então você está lutando aqui é uma luta. Então eu contra você, você contra eu, tá? Mas estamos juntos. Então, vamos lá, qual que é o próximo indicador aqui? Liquidações, liquidações. Você vai botar aqui indicadores, indicadores liquidations, liquidations. E também tem visual por five range também, tá? Só pra avisar, tá? Mas eu não gosto de usar o, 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 o Profile of Zero Range para Liquidations, não, tá? você bota aqui, ó. Agregado Liquidations Stablecoin mais Coin, tá? Bota os dois aqui. Pum, vai aparecer aqui embaixo, ó. Como é que eu configuro isso aqui? Como é que eu gosto de configurar isso aqui? Vai aparecer aqui embaixo o indicador. Você faz o quê? Você bota aqui, ó. A liquidação de Shorts, tá? Eu gosto de fazer o contrário isso aqui, tá? Eu gosto de botar esse aqui vermelho, tá bom? E esse aqui verde. Eu inverto a ordem aqui, tá? Porque eu quero ver. Que para mim, Long é verde, né? O cara comprar verde e vender short é vermelho para mim, né? Na minha cabeça não sei porque eu tenho essa, essa coisa meio retardada de acreditar que short é vermelho e long é verde, tá bom? Então, como eu sou retardado, eu vou colocar aqui uh, verde aqui, eu vou botar isso aqui máximo para aparecer o máximo possível aqui também, ó, ficar bem colorido, bem forte, tá? E você não precisa, você bota tudo aqui também e bota também converter para USD, tá? Ó. Daí aparece exatamente que, por exemplo, nesse candle aqui, digamos, 4 horas, na subida do preço, a gente teve aqui ó, em torno do Bitcoin 42 milhões de dólares de liquidações aqui, tá? Então, realmente foi muita liquidez buscada, né? Provavelmente o preço deve reverter, reverter a partir dali e realmente foi o que aconteceu, né? Deu uma revertida aqui. Então você pode ver quanto é que a teve liquidação por candle. Cada candle você vai ver a candle a candle a quantidade de liquidez que foi buscada em termos de liquidações. tá? Liquidações são o pessoal que perdeu dinheiro, perdeu, zerou a sua, a sua posição, foi liquidada a posição. Ou seja, totalmente ineficiente, pagaram taxas muito, muito altas, perdendo muito dinheiro de forma ineficiente, tá? Mas não quer dizer que perderam a conta toda, porque muitas pessoas operam de forma isolada né, nas suas operações. Mas, de qualquer forma, as liquidações são importantíssimas de você acompanhar, tá? Então, aqui, como tá vermelhinho, na minha cabeça é, opa, liquidou 42 milhões de dólares nesse candle aqui de shorts, tá bom? Então, quando, quando liquida a, a verdinho, para mim, na minha cabeça, eu gosto de ver liquidação de longs, tá? Então, para mim, para eu poder comprar... Eu quero ver liquidação de longs. Quando os, quando os longs perdem dinheiro, eu quero comprar. Quando os shorts perdem dinheiro, eu quero vender. Tá? Essa aqui é a, é a forma de você operar. Lembre-se que você está lutando um contra o outro. tá? Ninguém está na parceria aqui. A parceria é só, só eu e você. Beleza? Vamos lá. é o próximo indicador aqui. O próximo indicador é o CVD. O CVD vai te mostrar né, o... uma razão entre as compras e venda a mercado, tá? Porque isso é outra questão importante: a liquidez. A liquidez do mercado cripto ela é buscada uh, atra, né, através das compras e venda a mercado. Porque quem executa, a co compra e venda a mercado, geralmente são as sardinhas que executam isso uh, a partir dos seus pontos de liquidação e seus stops. Quando você é estopado no mercado, quando você perde no seu, seu trade, você toma um stop, e você compra ou vende a mercado, tá? Então. Quem faz isso não são os grandes players. Geralmente são as sardinhas, a gente quer ver se as sardinhas estão perdendo dinheiro, porque a gente tem que surfar junto com as baleias. Tem que surfar com os tubarões e baleias, não com as sardinhas. As sardinhas sempre vão perder dinheiro. Quase sempre, né? Agora você não vai perder mais, né? Tá comigo aqui. Então vamos lá. Você vai botar aqui as regrações, você vai botar aqui então CVD. Vamos lá. CVD, CVD. Você bota agregado também, tá? CVD, dito assim, ó. Botei já que nem é tardado aqui, né? CVD, vamos lá. CVD. Você vai botar aqui, ó, agregado CVD stablecoin. Uh, ué, peraí, que tá faltando alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Oh, tá faltando alguma coisa aqui agora? Stablecoin, porque isso aqui já foi, foi juntado, né? Se eu não me engano, foi juntado. Deixa eu ver isso aqui, de confirmar essa informação. Uh, CVD futures, tá? Desculpa. Então aqui, aqui tá o segredo, tá? usei minha colinha. Então você bota aqui, ó, CVD futures, tá? Se você for, clica aqui em CVD futures, você vai ver o CVD dos mercados futuros, tá bom? O que importa são as. Os stops né, do pessoal, stops de liquidez buscada do pessoal do mercado futuro. Você clica aqui, vai aparecer o CVD aqui do lado, embaixo. Tá? Só que o CVD vai aparecer uma linhazinha, né? Vai aparecer uma linhazinha aqui que não é exatamente o que você quer ver, certo? Você quer ver aqui o, uh, você quer ver aqui as barras, né? Eu quero ver assim como as liquidações, eu quero ver as barras de CVD, o delta, eu quero ver o delta de CVD, ou seja, teve mais comprover no mercado nessa subida do preço. Né? Teve mais compra ou venda? Teve mais venda ou compra na queda do preço? Né? Então, quando cai o preço, eu quero ver muita venda, eu quero ver muita gente errando, perdendo dinheiro. Porque assim, quando o pessoal perde dinheiro, a gente ganha, tá? É assim que funciona. Então, você vai clicar aqui na, na, na no coisinha para configurar, clica aqui ó, do lado, tá? Eu espero que você esteja vendo aqui. E você vai fazer o quê? Espera aí. Você vai aparecer essa telinha aqui, Tá? Vou botar minha tela para o outro lado, que acho que pode ajudar um pouquinho. Vai ter muito indicador aqui, pode ser que minha tela fique na frente, tá? Tô com medo de estar na frente de vocês, porque eu tô aqui com, com a telinha um pouquinho bugada aqui para mim. Vamos lá. Então, primeiro passo: converta para dólar, eu quero saber em dólar. Você vai botar estilo aqui, você vai em estilo, você vai botar aqui, ó. Em vez de botar uh, cumulativo, você vai botar aqui delta, tá? E você vai botar aqui, em vez de, em vez de uh, linha, você vai botar barras aqui, ó. Então assim você vai poder ver o quê, ó? Opa, agora eu consigo ver se na subida do preço, o preço subiu aqui se teve muita gente que, que comprou a mercado, né? Ou se teve muita gente que vendeu a mercado, tá? Então é só como o preço subiu aqui, ó. E eu liquidei shorts? Eu liquidei shorts. Quando os shorts são liquidados, quando são estopados, eles são forçados a comprar a mercado, tá? Eles são forçados a comprar a mercado. Então quando eles compram a mercado, quem, quem eles compram de quem? Eles compram das baleias que vendem para eles e assim o preço volta, volta a corrigir, tá? Então o mercado ele força a liquidação, o pessoal comprar joga para o preço outro lado, força o pessoal a vender joga para o preço outro lado e assim é o ciclo da perda de dinheiro das sardinhas. Elas não param de perder dinheiro, cara. Porra. Olha só, então beleza. Então aqui botei o, o liquidations aqui agora, desculpa, o CVD, tá? Está configurado. O que eu gosto de fazer aqui para ficar um pouquinho mais Tá, eu comecei a fazer isso aqui agora é que eu faço, tá? É, em vez de deixar verde, para não ficar confuso o indicador, eu boto aqui azul, tá? E embaixo eu boto laranja, tá bom? Só para mudar um pouco a cor, para mostrar que esse aqui é o CVD, tá? Esse CVD e esse aqui é liquidações, tá bom? O que me importa mais, honestamente, não são tantas liquidações, tá? O que me importa mais é realmente a, o CVD, ele é muito mais importante, na minha opinião. Quando a gente tem muita compra mercado numa determinada zona, é, geralmente é um ponto que muita gente é, muita gente errou ali, né? Comprou errado. Então a gente tem que o preço tem, tende a se afastar dessa zona, tá? Então esse é um ponto importante. Então eu configuro assim, tá bom? Só que também tem o um CVD na forma linha para você pro, procurar divergências também, tá? Então vamos lá. Para isso você vai botar de novo aqui indicadores CVD, vai botar futures, vai aparecer aqui a linhazinha, tá? Então aqui você não configura nada. Ó. Você clica aqui, eu deixo configurado assim normal, tá bom? inputs aqui você bota também, pode botar para dólar, tá para facilitar. Aqui tem todas as corretoras que ele puxa, ó, muitas corretoras que são puxadas Aqui você bota zero, tá, para puxar todo período. Uh, e é isso, tá? Basicamente isso, só que você vai fazer o seguinte, ó, eu gosto de botar esse indicador ó, lá para cima, ó. Então clica na setinha aqui, clica na setinha para cima, clica na setinha para cima, setinha para cima. O que, que eu faço aqui agora? Seguro com o meu mouse aqui o indicador, ó, e arrasto para cima aqui, ó. Pum! E magicamente ele vai aqui junto pra mim aqui, ó, na no meu Coinlies, tá? E aqui você vai poder ver o que, ó. Por exemplo, aqui tem uma divergência. Olha só uma divergência aqui, ó. Olha o que aconteceu aqui, ó. O preço fez um topo mais alto e nós temos aqui o CVD fazendo um topo mais baixo. Quer dizer, uma divergência bullish no CVD. O que, que significa aqui para gente que quando o preço subiu aqui, ó, muita gente acabou, né? A gente não teve tanta compra assim, teve mais venda. Tá? Ou seja, então a tendência é o preço ele continuar, é, ele continuar subindo, tá? Então é assim que funciona. Quando esse aqui mostra a liquidez do mercado. Se o mercado está indo na, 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 na direção correta, tá? Se ele, enquanto tiver divergências bullish aqui, tá, o mercado vai continuando pegando essa liquidez, tá? Então é, daí já é um assunto um pouquinho mais complexo que vai ter lá nos conteúdos para os membros, se você quiser entender no detalhe como isso aqui funciona, tá? Mas basicamente o CVD vai te mostrar se tem divergências. Quando tem divergências aí, geralmente mostra que o caminho, o caminho a tendência é continuar aí, tá? Então assim você vai ter o CVD e você também pode botar o CVD Spot, tá? Recomendo você olhar, olhar também o CVD Spot. Então, vou botar aqui indicadores, CVD, você bota spot aqui também, e faz a mesma coisa, tá? Você configura ele aqui, ó, configura os inputs, bota para dólar, tá? É, tudo igualzinho e tal, só muda a cor, talvez, e você arrasta para cima de novo aqui. Você pega, bota setinha assim, não sei se tem um jeito mais fácil, tá? Eu faço assim, que nem um retardado mental mesmo, que é um pouquinho que eu sou. Né? Às vezes, né? não é sempre. E olha só, daí. Aqui está os CVDs, tá? E você pode marcar também. Ah, tá muito poluído o gráfico. Você marca aqui, né? Você desmarca aqui, daí o CVD ele sai, tá bom? Então você tem o CVD aqui para você procurar divergências, tá? Isso também tem o um CVD para analisar a liquidez. Ó. Então são três indicadores de CVD que você utiliza aqui, que eu gosto de utilizar tá? no meu dia a dia para analisar né, as criptomoedas, tá bom? E depois temos um outro indicador importantíssimo aqui também, que é bom você analisar, e é a funding rate. A Funding rate, para quem não sabe, é a taxa que é cobrada, né? Ou se você tá em long ou short, né? Uma taxa cobrada a cada oito horas, né? Uh, algumas coletoras é menos tempo, como na FTX antigamente era uma hora, né? FTX, oh, FTX, cara. Só de pensar em FTX eu já me chateado, eu fico emocionado, pessoal. Mas agora eu vou receber meu dinheiro. Em breve eu vou receber meu dinheiro. Espero. Mas Bitcoin não vai ser, né? Acho que vai ser difícil. Então vamos lá. Vamos botar aqui agora o nosso amigo aqui, a FundRate. A FundRate. Ela é cobrada a cada oito horas, tá? Então você botar aqui funny rate, tá? Indicadores funny rate. Funny rate, o que você bota aqui? Agregado, ó. Eu, eu gosto de usar predicted, tá? Predicted é o quê? Porque ela já antecipa o que o mercado vai fazer. Se tem muita gente se expondo, fazendo, comprando, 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 essa funny rate vai ficar positiva. Ou seja, os longs vão pagar para shorts. Tem muito long, tem mais long que short. Se tem mais long que short, os longs pagam para os shorts. Tá? É como funciona. A funding rate serve para equilibrar o mercado, ou seja serve para colocar o preço do spot parecido com o preço dos futuros. Tá? É uma conexão das dois, dos dois mundos, tá? Então imagine, imagine que tem dois mundos paralelos, tem o um mundo do do spot, tem o um mundo futuros. Esse mundo tem que se conectar, e ele se conecta com através da funding rate. Tá? Funding rate se tem muito long, os longs pagam por shorts, ou seja, incentiva não deixa, não incentiva tantos longs ficarem posicionados, porque se tem muito long você vai estar pagando o valor da fund rate a cada 8 horas e um valor pesado, tá? Então eu gosto de usar a Predicted, tá? para poder já ver uma, uma, uma previsão do que vai ser a fund Rate Para saber se, te, se eu tenho que posicionar ou não. Então eu boto aqui a Predicted, tá? E configuro aqui basicamente, sim, simplesmente assim, tá? Eu só boto aqui um pouco mais uh, um pouco mais claro aqui. ou boto aqui no estilo, boto, boto um pouco mais claro, que eu consigo eu consigo ver melhor, tá? E aqui, opa! E aqui eu boto também um pouco mais forte aqui também. E olha só, quando a gente tem vermelhinho aqui, quando fica vermelhinho, olha só quando fica vermelhinho aqui, ó, a gente fica, geralmente é um fundinho, foi fez fundinhos pro Bitcoin, olha só como os fundinhos foram, foram bem formados, ó. Tem fundinho aqui também, ó, fez fundinho por aqui, tá? se não me engano foi por aqui, aqui também tem fundinho, tá? Então quando a Fund Rate fica negativa, significa que tem mais Shorts, mais Shorts do que Longs se posicionando, tá? Então você tem... É, é perigoso ficar shortado nesse caso, tá bom? Então, resumindo aqui, esses são os indicadores que eu estou utilizando no meu dia a dia, tá? É, que eu recomendo você utilizar aí, uh, lembrando que o, o indicador aqui, o Open, uh, o Open Interest uh, Delta Profile Visible Range ele tem uns bugzinhos, tá? Pode acontecer que você tem que mudar aqui o tempo gráfico para ele funcionar, tá bom? Então você muda o tempo gráfico, se ele aparecer meio estranho aqui você muda o tempo gráfico e volta, que ele vai aparecer de jeitinho aqui, tá? Então geralmente a, fan, a, fan, a, a, a o CVD aqui eu geralmente escondo ele e deixo ele bem uh, simples assim para eu poder não só para prever alguma divergência rápido ali não fico olhando muito para mim o que importa são essas zonas de open interest tá acompanhar também como open interest está se acompanhando em aqui também e outra dica interessante que você pode fazer é para não ficar muito bagunçado aqui eu boto aqui ó nos indicadores eu clico lá direito boto aqui uh, bota aqui como para ver ó alto né? ele, ele adiciona ele bota para mim né acho se você está vendo aqui jeitinho sim ele bota aqui para mim ó no caso ele Organiza os dados para mim de forma automática, tá? Então ele bota os dados de forma automática aqui. Alto também, ou seja, se você der um zoom aqui, ó, ele vai organizar o open interest, tá? Ó, deu o zoom, ele vai organizar o open interest da tela, tá vendo? Ó, afastei e vai organizando o Open Interest para mim aqui de forma aqui, visual, tá bom? Então você faz para todos os indicadores isso aí. Então, caras, vocês têm aqui a faca e o queijo na mão. Agora vocês têm a faca e o queijo na mão para tirar o dinheiro das sardinhas junto comigo nesse mercado, que é o mercado mais louco aí, né? Mas também. No mercado que você pode ganhar muita grana com certeza, tá bom? Então, cara, se você gostou, não esqueça aí de deixar esse likezinho aí, ó, vermelhinho aí embaixo do vídeo, muito importante. Crisa a conta do CoinElyse, tá? Obrigado, CoinElyse, por fornecer para a gente esses, esses dados tão precisos aqui, tão bons, né, importantes para a gente fazer a avaliação né, no mercado dia a dia. E essa aqui é a forma que você vai poder olhar... Os indicadores em tempo real, junto comigo e acompanhar mais análises no dia a dia, tá bom? Considere também se tornar membro do canal para você aprender mais sobre os indicadores e evoluir aí no seu trade, beleza? Então, no mais é isso, desejo a todos aí um bom dia e até mais, tchau!